Chicão e 092 já são parceiros aqui do nosso programa em circuito. Tudo bom? Tudo ótimo, graças a Deus. Melhor agora. Sábado é dia de baile 092. É isso, tudo de bom, público lindo, dia de sertanejo. Sertanejo e muito funk ou eletrônico. Tem de tudo aqui, né? Legal. Hoje com atração nacional, não é isso? Isso, hoje com a atração nacional, uma dupla que está fazendo muito sucesso lá fora, teve no The Voice, então a gente já trouxe eles para cá, como a gente está sempre trazendo umas atrações bem legais de sertanejo na 092. É o Ângelo e o Ângel. Os dois, isso. Daqui a pouco a gente vai conversar com eles para saber tudo sobre a vida deles, sobre o trabalho que eles estão trazendo aqui para a cidade de Manaus. Conta pra gente quais são as novidades aqui da casa. A casa está cada vez mais famosa em Manaus, graças a Deus, devido ao seu ótimo atendimento, seu ótimo ambiente. Então, se você ainda não conhece, venha conhecer a casa. A 092 está funcionando de quarta a sábado. Quarta-feira, com o melhor do barzinho, um esquema, algo mais light, meio da semana, vem para tomar um... Para relaxar. Isso, vem tomar uma cervejinha no meio da semana, de leve. Na quinta-feira temos uma roda de samba. A banda fica bem próxima ao público, uma interação bem legal. Na sexta-feira nós temos o melhor do rock, um rock estilo barzinho, todo mundo sentado e curtindo o melhor do rock nacional e internacional. E no sábado, essa balada com sertanejo, eletrônico e funk, tudo que os manauaras gostam bastante. Ou seja, só fica em casa se você quiser, né? Porque tem muitas opções de quarta a sábado aqui na 092. Venha, conheça essa casa maravilhosa que está um super sucesso na cidade, lotada, gente linda. Vale a pena repetir isso, realmente um público maravilhoso, bebida geladíssima, enfim. Dá para se divertir a noite toda e curtir muito. E é o que a gente vai fazer agora. Fique com mais imagens da Casa 092. Gente, hoje o programa é em circuito, venho conferir na 092 bombando. Público maravilhoso, hoje atração nacional, Ângelo e Ângel, é isso? Isso, isso. Prazer enorme estar aqui pela segunda vez, né? A gente está muito feliz em participar dessa casa maravilhosa que é a 092, né? Está fazendo parte desse grande evento aí, prazer para nós. Gente, primeiro uma curiosidade. Esse nome é combinado, é de vocês mesmo, porque é muito parecido, né? Ângelo e Ângel. Foi combinado? É nome artístico, é o nome de vocês? Sobrenome, sobrenome. Tem um sobrenome de Ângelo, né? Aí só tirou o O do final. Conta um pouquinho pra gente do trabalho de vocês, o que, que vocês trouxeram. Ângelo. Tudo bem? Bom, o trabalho da gente está bem bacana, graças a Deus. Como diz meu irmão, pela segunda vez aqui, né, em Manaus. E hoje vai ter um trabalho bem bacana aí, com muita música universitária, muito sertanejo bom para vocês aí. Ângelo, e vocês prepararam algo especial aqui para Manaus, um repertório especial? Tem aquela música que não pode faltar? Surpresa. Então quem quiser conferir vai ter que vir cá ver nosso show. Mas não sai nenhuma palhinha aí pra gente? Olha, pode, sai sim. Sai uma palhinha? Tem uma música que nós fomos... Vocês curtem? Bom, tem uma música que nós fomos para as batalhas lá no, na época do The Voice... Que o pessoal pede muito que a gente cante. Vamos fazer um pedacinho? Vamos lá. Quando você chegou em casa,
Eu te tratei naturalmente. E quando fiz amor contigo a noite inteira, lentamente, foi a canção da despedida. Foi de verdade diferente. Foi a última noite de amor da gente. Gente, que lindo, que emocionante, que voz é essa? Parabéns, viu? Muito obrigado, muito obrigado. Muita saúde para vocês e sucesso. Muito obrigado, obrigado pelo carinho, obrigado aos telespectadores aí. E vem pro show da gente daqui a pouquinho. Manda um recadinho aí pra nossa cidade. Aí, galera, a Juliana tá chegando com tudo aqui na cidade de Manaus, viu? Valeu, vem com a gente. Cá. Obrigado, viu? Agora confira o show aí desses meninos, esse talento maravilhoso no palco do 092.